agora. Não quero nem ver de matar de pistola. Vou usar uma boa aqui. Uma panela. Panela frita. Frita. Oxe, bugou, foi? Sem querer eu mostrar essa sensibilidade. Normal. Se quiser, pode botar ela aí no celular aí. Pô. É muito bom pra subir capa. Aqui, meu primeiro vídeo. Tento dar um boiar. Ouro 2. Vai. Apertar mais um, não vou. Eu tô sem a marinha de assinatura, é boa. Não, não. Toda temporada eu tinha pegado de muito 3. Pô, velho. Agora fodeu. Não gosto da foto, não. Mas eu tenho que pegar. Ele tá subindo na prática. Tudo bem. Tem essas balas de pistolas. Aqui. Um negócio aqui. Beleza. Eu vou dar uma pausa aí. Tem um cara aqui. Puxa. Tá dando um dano aqui nele. Puxa. Caramba. Tem outro cara aqui. Cabeça.
aqui pra esse cara. Sempre dói. Olha a bala. Eita. Olha a bala na cabeça aí, ó. Esquiva aí. Esse cara fica de boa. Deixa ele em paz. É menino que é o cara que eu matei. É só... Vai ter o louco. O moleque tá não terminando de tirar. O bicho era fofo. Muito bom. Três quilos, cara vivo. Mas aqui é dessa parte não tem mais. Não tem problema nenhum. Não tem problema. Consegui fazer os vídeos aí pra vocês. Muito de boa. Tá muito doido, né? Já tem que falar muito doido, eu acho. Agora eu pulo aí, depois eu volto. Vou jogar aqui, ó. Chance não. Que vem.
que eu vou conseguir dar boia pra vocês. Meu celular não vai aguentar, eu acho. Eita, cara. Só pra dar uma ajuda. Quando ele fica nem querendo. Cadê? Só vou tentar aqui. Agora eu sei. Cadê? Vamos lá. Vai ficar aqui. Oi, nossa, caralho, velho. Que foda, mano. Mais um tirinho. Mas espero que vocês tenham gastado aí 6 killzinhas. Foi isso? Foi. Mas eu tenho gostado. Tamo junto. Deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo.